Com licença, o senhor gostaria de fazer o pedido? Não, obrigado. Estou aguardando um amigo. Dr. Cieto, mil desculpas. Ah, imagina. Quanto tempo, né? Tudo bem com o senhor? Tudo bem. Faz favor. Com licença. O lugar é bonito aqui, né? Ah, aqui vale a pena, viu? Muito obrigado. Acho que é o lugar mais chique que eu já fui. É caro, mas vale, viu? Eu nunca tinha ido num lugar tão chique assim. Ah, mas você merece. Obrigado mesmo pelo convite. Meu nome é Cieto. Sou professor titular da Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Este é realmente o último degrau da carreira universitária. Portanto, eu passei por todos os outros níveis de mestrado, doutorado, pós-doutorado, livre docência e também o concurso para professor titular. Bom, meu nome é Luiz, tenho 25 anos. Pode não parecer, mas até bem pouco tempo atrás eu morava nas ruas. Minha realidade era bem diferente. Eu não tinha emprego, não tinha casa, eu não tinha nada. Mas mesmo assim eu me considero um cara bastante sonhador. Tô perdido aqui, não sei mais o que ver. O que os senhores vão querer essa noite? Bem, eu vou preferir carne. E você, Luiz, que tal um peixe? O peixe daqui é excepcional, é muito bom mesmo. Pode ser, eu não sei nem o que pedir, não conheço nada. Então, peixe e carne. Muito obrigado. Muito obrigado. Tudo, doutor. Tudo é novidade pra mim, né? Sou descendente de italianos e eu resolvi me aprimorar no estudo e no aprendizado da língua italiana. E em 2009, eu me qualifiquei para ingressar na Universidade de Perugia para desenvolver um curso de língua, cultura e arte italiana. A Universidade para Estrangeiros de Perugia foi fundada nos anos 20 com o objetivo de ensinar a cultura italiana e sua herança artística a estrangeiros. Perugia, uma das cidades mais interessantes da Itália, em termos do seu patrimônio artístico, histórico e monumental, é localizada no centro do país, entre Roma e Florença, e também é um centro cultural moderno, caracterizado por uma agenda anual riquíssima em eventos e exibições, deixando a cidade interessante o ano inteiro. Em 2006, eu tive um outro contato com universidades italianas, em razão de um segundo pós-doutorado na minha vida, que eu estava realizando na Universidade de São Paulo, na USP. Então eu fiz aquilo que se chama de sanduíche, desenvolvendo estudos e pesquisas na USP e também na Itália. Por isso eu escolhi a Universidade de Bolonha, que era a universidade mais qualificada no mundo na área de direito sanitário. A Universidade de Bolonha é considerada a universidade mais antiga do mundo ocidental, tendo sido fundada em 1088. O prestígio da universidade é enorme em toda a Europa e, consequentemente, tornou-se um destino para pessoas famosas, como Nicolau Copérnico, que ali iniciou suas observações astronômicas. Hoje em dia, o ex-primeiro-ministro da Itália, Romano Prodi, é professor do Departamento de Economia. Voltando ao Brasil, então defendi a minha tese, que foi apresentada e que foi reconhecida oficialmente na USP. Minha infância, ela foi bastante precária. Desde pequeno eu tive que aprender a trabalhar, tal que a nossa família era bastante pobre. Mesmo eu sendo um cara bastante sonhador, ninguém conseguia vislumbrar muita coisa assim para o meu futuro. O máximo que as pessoas conseguiam imaginar é que eu fosse me tornar um ferroviário igual meu pai. Falar no meu pai era bastante enérgico, rigoroso. Ele batia muito na gente. Era muito nítido, assim, os climas diferentes que existiam quando meu pai estava em casa e quando ele não estava. Só a presença do meu pai já intimidava muito a gente. A gente apanhava de rabo de tatu. O rabo de tatu é um chicote que machuca muito mais que qualquer outra coisa. Ele ficava pendurado assim na parede. Então, esse chicote, ele era meio que um símbolo da severidade do nosso pai. É complicado pra mim descrever como era apanhado meu pai. Só que muito mais que as cicatrizes machucadas por fora, ele me machucava por dentro. Isso foi me revoltando, e a revolta foi tão grande que a única solução que eu encontrei foi sair de casa. Deixa eu ver se eu entendi direito. Você estava procurando uma alternativa, correto? Obrigado. Seria a fuga de uma realidade que não estava promovendo o desenvolvimento humano. Era como se eu tivesse preso. Eu não tinha perspectiva nenhuma de futuro, sabe? Muito bom. Em 1983, eu fui agraciado com uma bolsa de pós-graduação, de pós-doutorado, da CAPES, do Ministério da Educação. Eu, então, fiz alguns contatos com 4 universidades americanas para ver qual delas que aceitariam a minha proposta de pesquisa. As 4 propostas foram aprovadas e daí eu selecionei das 4 a Columbia University, em Nova York, por ser a mais desenvolvida na área de pesquisa que eu pretendia desenvolver. A Columbia University na ocasião, e ainda hoje, é uma das universidades top 10. Top 10 são as 10 universidades mais bem classificadas nos Estados Unidos na área de ensino e pesquisa. Daí a razão de eu ter escolhido exatamente esta. Aí eu cheguei em São Paulo. Você quer um suco? Aquele movimento todo, um monte de carro passando, fumaça, um cheiro estranho. Aí eu pensei, nossa, eu tô em São Paulo. Uma das maiores cidades do mundo, a maior cidade do meu país. Quando eu cheguei na rodoviária aquele dia, eu nunca tinha visto tanta gente junto na minha vida. Foi uma mistura de sentimentos, medo, espanto, tudo me dominou. A verdade cruel é que eu não tinha pra onde ir. Ao pensar em tudo isso, que eu não tinha pra onde ir, que eu tava lá na rodoviária sozinho, eu não entrei em pânico. Alguma coisa por dentro me confortou. E eu fiquei tranquilo. Obrigado. Então você chegou em São Paulo no mês de dezembro. Uhum. Ah, quando você tiver alguma dúvida, é muito fácil. Você começa sempre de fora para dentro. Tá bom, obrigado. Sabe de uma coisa, Luiz? As ruas têm um apelo muito forte, especialmente para a satisfação de necessidades mais imediatas. Os estudos, todavia, são mais longos, duradouros, mas tem um resultado mais sólido. Na década de 80, participamos de um curso internacional realizado para administrador hospitalar de nível sênior. E este curso foi promovido por uma associação internacional de administradores hospitalares e foi realizado na Universidade de Londres. Era um curso com participação de administradores de todas as partes do mundo. Essa diversidade cultural nos deu a oportunidade de um intercâmbio muito interessante, também conhecer novas técnicas, trocar experiências, enfim, foi uma experiência realmente valiosa. Esse aqui é o Daniel. Sabe quando a gente fala que é um amigo mais chegado que um irmão? Tá aqui, ó. O nome dele? Daniel. Terrível, sabe? Sério, bicho? É, a gente apanhava direto. Além da gente estar ali na rua... Aqui, ó. Meu pai era meio violento, sabe? A gente vinha de uma realidade bastante idêntica em casa, com os problemas e tal. Isso foi criando uma identificação muito grande entre a gente. A nossa amizade só foi crescendo. A gente não gostava de morar na rua, né? A gente queria algo melhor. Eu lembro que as nossas conversas sempre giravam em torno de superação, em como sair dali. E eu não passava muito tempo sentindo pena de mim mesmo. E aí, tá com fome? A banana que é qual? Consegui isso, ó. O que você conseguiu? Olha só, queijo quente! Ui, mano. Eu não tinha... Eu era muito pobre. A gente morava na rua, eu só tinha roupa do corpo, eu não tinha onde dormir, só tinha que procurar comida todos os dias. Eu não tinha nada. A Universidade Estadual de Campinas, a Unicamp, é o meu campo de trabalho docente como professor e eu iniciei as minhas atividades lá em 1976. A Unicamp é uma das principais instituições de ensino superior da América Latina e é responsável por 15% da produção científica brasileira. Com tanta produção intelectual, a Unicamp recebe o status de maior produtora de patentes de pesquisa do Brasil. Para mim é uma honra e um prazer estar aqui nesse momento falando sobre o professor Cieto, né? Além dele ser um ser humano iluminado, né? Determinado, inovador, ele consegue tornar o impossível em possível. Dr. Cieto é uma pessoa que eu respeito muito. O professor Cieto é um ícone para nós da enfermagem, né? Mas o contato com ele me ajudou a me tornar o que eu sou hoje. Porque ele veio para transformar. Ele tinha vindo de São Paulo para poder criar o curso de enfermagem na Unicamp. Realmente dá a possibilidade de surgir esse curso. Então eu implantei, organizei e desenvolvi o curso de enfermagem da Unicamp. E essa incumbência me foi atribuída, inclusive, para formar o corpo docente, visto que estávamos iniciando a implantação de uma nova faculdade. Acho que muita gente sabe que o cobertor do menino de rua é o jornal velho. Cara, você tá cansado, né? Ó, tem esses bancos aqui, ó. Deita ali, eu vou deitar aqui mesmo, pode ser? Tá, vamos lá então. A gente pegava, enrolava ele assim no braço, enrolava nas pernas. O jornal não é igual um cobertor, mas ele esquenta, esquenta bastante. Aquilo lá era o que eu tinha. Eu não vou mentir pra você. As noites eram sempre as mais sofridas. A gente nunca dormia de verdade. Eram só cochilos. Aquela cama de pedra, cobertor de papel. Era um momento pra refletir. Luiz, você não pensa em voltar pra casa, não? Sabe, lá era pobre, era roça, mas a gente tinha o que comer, tinha onde dormir. Cara, nem pensar. Eu não vou dar esse gosto pro meu pai. A gente já tá aqui, agora a gente precisa achar uma solução pra sair dessa. É, Luiz, presta atenção no que eu vou dizer. Por mais complicado que tenha sido seu relacionamento com seu pai, base é muito importante. Base familiar é extremamente importante. Nossa. Eu falei da rigidez do meu pai, né? Mas eu tenho uma lembrança boa dele. Meu pai só tinha escola primária e, mesmo assim, ele gostava muito de ler. Então, desde pequeno, eu fui criando gosto pela leitura, sabe? O engraçado é que o Daniel, ele tinha o mesmo gosto que eu. Então, a gente dava um jeito de ir pra biblioteca e lá a gente passava horas e horas estudando. O verdadeiro sucesso não é representado pela quantidade de bens materiais acumulados, e sim pelas pessoas ajudadas, pela qualidade dos serviços prestados, pelo direcionamento espiritual que a pessoa toma. Direcionamento espiritual? O negócio não era só ler. A gente gostava muito de música. E todos os finais de semana a gente procurava algum concerto que a gente pudesse assistir, que fosse de graça. E o interessante é que não era qualquer tipo de música que a gente gostava. Como descrever o que eu sentia. Apesar da minha situação miserável, aquele momento era como se eu fosse a pessoa mais rica do mundo. A arte tem esse poder, o poder de me fazer sentir como uma pessoa ao meu lado. Recebi uma outra incumbência de participar no projeto de construção e organização do Hospital das Clínicas da Unicamp. Participei do Conselho de Administração do Hospital das Clínicas, que é o colegiado máximo de deliberação sobre todas as atividades do hospital. Lá eu também implantei o Departamento de Enfermagem. E, a partir daí, então, nós tínhamos acesso com todos os alunos da Faculdade de Enfermagem e também o Hospital das Clínicas servia de campo de estágio prático para os alunos do curso de Medicina e outros cursos da área de saúde. A gente ia umas 2 vezes, assim, por semana numa represa que tinha nos arredores de São Paulo. Era bem longe, mas a gente sempre dava um jeitinho e acabava chegando lá. Como a gente só tinha uma roupa, aí a gente chegava, tirava a roupa, nadava, tal, tomava o banho. Já aproveitava para lavar a roupa e a gente ficava lá esperando ela secar. Eu como que a gente vai embora hoje, bicho? Ah, não sei. Aí a gente nadava pelado, né? A gente não tinha outra roupa para vestir. Eu não vou mentir, não era a situação mais confortável do mundo. A gente ficava escondido, porque a gente tinha muito medo de ter um problema assim com o atentado ao pudor. A gente ficava escondido ou nadava. E aí quando a gente cansava, então a gente escondia de novo. Hoje pode até soar assim meio engraçado, mas na realidade não era tão divertido assim. Aí a gente se secava e se vestia e dava um jeitinho de voltar até o centro de São Paulo novamente. Ruas, a gente não tem o que comer, então a gente precisa usar da criatividade para conseguir comida. dia, moço. Bom dia. Vê pra mim umas mangas aí, um mamão. Manga? É R$5, cara. É, a gente tá sem dinheiro, mas a gente vai deixar esses livros aqui com o senhor. Mas tem que ser dinheiro, cara. Não, a gente olha bem pra esses livros. Ó o valor que o senhor tá pedindo nas frutas aí. Com certeza eles valem muito mais que o valor que o senhor tá pedindo. Cara, mas o que que eu vou fazer com esses livros? Então, amigo, esses livros valem muito mais. E esses livros aqui são a garantia de que a gente vai voltar. O senhor pode ficar tranquilo. A gente tá morrendo de fome, senhor. Por favor. Ajuda a gente. Quebra essa só dessa vez. Tá bom, tá. Mas é só dessa vez, hein? Deus lhe pague. Só dessa vez. Obrigado. Pode pegar umas mangas. Aquelas mangas ali, ó. E uma mão também. Eu atingi o nível de professor titular, que é o nível mais elevado da carreira universitária. Depois de aprovado nesse concurso, eu tomei posse no cargo. O concurso é feito perante uma banca examinadora, composta de 5 professores titulares, 2 da própria Unicamp e 3 de universidades públicas de fora da Unicamp. Após as provas, prova didática, prova prática, eu consegui atingir a nota máxima, a nota 10, com todos os examinadores em todas as provas. Eu tava pensando, eu acho que eu cresci com princípios lá em casa, sabe? Direcionamento espiritual que o senhor tava falando. É, de fato, os princípios que uma criança adquire no início de sua vida, nos anos mais tenros de sua vida, mesmo que ela não entenda bem naquele momento, mas quando vem de uma fonte sólida como os pais, vai determinar como ela deve agir nos momentos de crise de sua vida. Uma das coisas mais difíceis de estar na rua é que você não tem lugar fixo para dormir. Todos os dias, a gente enfrenta esse desafio. Ei, leva aí que eu pego aqui. Ei, cara, ainda bem que a gente conseguiu esse lugar rápido hoje, né? Ah, hoje foi mais tranquilo. A gente nunca ligou muito pro conforto. Mais que o guarda da construção. Mas, pelo menos, a gente queria dormir em segurança. Senhor Jesus, hoje nós temos muito o que reclamar, mas o que a gente quer mesmo é te agradecer pela vida, te agradecer porque mesmo com tanta dificuldade a gente ainda tem paz, um coração cheio de alegria e muitos sonhos. Proteger e nos dar segurança nessa noite. Nos protege, Senhor, das dificuldades e perigos dessa cidade tão grande. Fica com os nossos familiares, onde quer que eles estiverem. Luiz, aqui ó, consegui isso aqui pra você. Você cobre aí. E nos ajude a permanecer dentro dos princípios que aprendemos desde muito pequenos. E obrigado, Senhor, porque mesmo com tanta dificuldade, nós ainda podemos contar com o Senhor. Amém. Tendo decidido fazer o curso de Direito, eu precisava me preparar para o exame vestibular. Então eu decidi estudar sozinho, estudei durante 6 meses, fiz o exame vestibular na Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, na USP, e consegui ser aprovado. Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo é a mais antiga faculdade de Direito do Brasil e considerada por rankings internacionais como a melhor no que diz respeito ao ensino jurídico no país. Essa escola já formou 13 presidentes do Brasil, 53 governadores do estado de São Paulo e dezenas de presidentes e ministros do Supremo Tribunal Federal. Logo após, eu fiz a minha matrícula no curso noturno, porque nessa ocasião eu já era enfermeiro diplomado, já trabalhava, inclusive em 2 empregos. Um na indústria de automóveis Volkswagen, no ambulatório médico, e outro num hospital do Serviço Público Federal. A gente conheceu o Neto numa igreja que a gente frequentava. O Neto, ele estava lá em São Paulo porque estudava lá tal, e era um cara muito rico. Talvez por isso, ele não levava a vida muito a sério. Mas ele tinha um coração enorme. Cara, eu sei que a situação tá difícil pra vocês. E eu trouxe vocês aqui nessa loja porque eu tive uma grande ideia. Tá vendo essa caneta aqui, ó? Essa caneta aqui é de ouro puro. Eu ganhei dos meus pais quando era pequeno. Aí você, não, pode pegar, cara, pode olhar. É da sua família. Não, não tem problema. Vocês pegam ela, penhoram aqui nessa loja, aí quando tiver algum dinheiro, vocês compram ela de volta e me devolvem. Quanto tempo a gente pode deixar ela penhorada? Penhorada é mais ou menos de 5 a 6 meses. Mas olha, você pode ficar tranquilo. A gente vai conseguir o dinheiro antes e a gente traz ela de volta pra você. Relaxa, eu não tô preocupado. Tô sem palavras, bicho. Sem palavras. Essa caneta, em muitos momentos, ela foi a nossa salvação. Eu lembro que a situação era tão complicada que a gente chegou a penhorar essa caneta mais de 2 ou 3 vezes. Meu primeiro curso universitário foi o curso de enfermagem. No ano de 1953, eu resolvi fazer o vestibular, tendo me preparado também sozinho. Ingressei na Faculdade de Enfermagem da USP e lá iniciei um curso de 4 anos, que foi concluído em 1957. A partir daí, então, começa a minha história ligada à enfermagem. O tempo passava, as coisas não melhoravam, mas eu não desistia. Eu sempre olhava para o futuro pensando em superação. A gente vivia passando de pensão em pensão. Era meio que... a gente vivia meio que da vontade, da boa vontade, assim, das pessoas, sabe? Mas a gente não tinha como pagar. Aí eu falava, no final do mês a gente vai pagar e tal, mas nunca dava certo. Você vai ter que agora fazer... Não, você vai ter que fazer outro plano, morar em outro lugar. Aqui já encerrou a parte da graça, não tem mais chance, pode pegar as suas coisas... Aqui não, tchau, sucesso, abraço. Mas a gente já tá por aqui. Todo mês você vem com a desculpa de que não tem dinheiro, de que não pode pagar. Chega! Eu não quero mais você aqui. Chega, Luiz! Luiz, sai daqui! Vou pedir alguém pra buscar você. Sai daqui! Então, a gente pode ficar aqui? O interessante é que a minha amizade com o Daniel, ela só aumentava. Ela aumentou tanto que... a gente pegasse uma maçã, por exemplo. A gente pegava e cortava ela no meio. E aí, como foi lá no serviço hoje? Foi tranquilo. Foi de boa? O Daniel, ele conseguiu um emprego de tintureiro. Aí com esse emprego... estudei bastante hoje. A gente conseguiu pagar um quartinho, né? Na verdade era um porão. Esse porão era muito pequeno. Ele só cabia uma cama de solteiro. A gente tinha que dividir essa cama de solteiro. Dormia um pra cada lado. Engraçado era que quando chovia, aí era tenso, porque Aí tinha uma goteira que caía exatamente no meio, assim. Então não tinha o que fazer. A gente tinha que ajeitar, arranjar uma posição lá. Dormia todo encolhidinho, todo retorcido. E ficava um balde lá no meio. Então era eu, o Daniel e a goteira. Ele estava trabalhando, tinha um salário, mas era um salário pequeno. E era a única coisa que dava para pagar. Para entrar na Faculdade de Enfermagem da USP, eu tive que estudar muito, mas muito mesmo. Vestibular de universidade pública nunca foi fácil, mas para mim era a única opção. E foi ao me preparar para esse primeiro processo seletivo que eu me dei conta de que a vida ela é feita de descobrir, de aprender. E para aprender, é preciso estudar muito. A vida é feita de desafios e de lutas. A vida é feita de desafios e de lutas. Havia lá em casa o que nós conhecíamos na época por rabo de tatu. Temos que reconhecer que o cobertor de pobre é o jornal velho. Meu melhor amigo é o Daniel. Nós participamos de muitas coisas semelhantes, vivemos muitas situações juntos. Lavava a roupa sem sabão, não tinha sabão para lavar a roupa. Molhava a roupa e ficava esfregando, esfregando, esfregando. Quando entendíamos que aquela sujeira grossa havia saído, então estendíamos lá na grama, nos galhos das árvores e ficávamos nu, ali sentados, esperando a roupa secar para vestir, para voltar para a cidade. Logo que o Daniel se encontrou comigo nas ruas de São Paulo, tendo origem similar tanto no que diz respeito à família, ao nível social, ele logo se adaptou ao nosso estilo de vida e passou a viver como eu. Sentado ou deitado naquele banco de cimento, mas na realidade dormia, a gente não dormia. Porque não tinha condição de dormir. Dava uns cochilõezinhos, mas dormir, não dormia não. Então o meu longo itinerário de vida vai desde menino de rua em São Paulo até professor da Columbia University em Nova York, Estados Unidos. Deus sempre supre as nossas necessidades, mas Ele não faz por nós aquilo que nós podemos e devemos fazer por nós mesmos. Por outro lado, nós devemos lembrar que quando a nossa vontade é despertada para alguma coisa, nós temos que correr atrás, nós temos que madrugar, nós temos que batalhar, temos que fazer a nossa parte. Bom, eu tenho a impressão que o Cieto já nasceu com esse dom. A relação que ele tem em relação a estudo é a vontade de um dia demonstrar à sociedade que, embora sendo um menino de família pobre, era possível vencer na vida. Eu vou vencer na vida. Eu poderia ter me transformado naturalmente de um menino de rua num marginal, eu não sentia segurança, porque eu sentia que o Cieto foi para São Paulo com um objetivo, e eu não tinha objetivo nenhum, não tinha. Mas eu notava que o Cieto era seguro naquilo que ele pretendia fazer. Se eu vou fazer, eu vou conseguir. Aí foi que me estimulou a voltar a estudar. Nós entendemos que as condições desfavoráveis não são motivo para que as pessoas não pudessem lutar para esse objetivo, pois a cultura, nós entendíamos, que estava ao alcance de todo mundo. Com licença, o senhor gostaria de fazer o pedido? Não, obrigado. Estou aguardando um amigo. Ô, Cieto, desculpe, fiquei preso no posto. Não tem importância. Eu fiquei aqui entretido enquanto você não chegava. Entretido pensando no quê? Eu fiquei imaginando, se um dia eu encontrasse aquele Cieto que você conheceu nas ruas de São Paulo, tão jovem, tão pobre, tão sonhador, o que eu diria para ele? Deus vê em suas lágrimas força pra vencer e ouve seus pedidos e quer te ver crescer. Mas sei que é difícil crer. You can.